Olá, você é meu telespectador, me encontra aqui na Avenida Bandeirante, aqui na Mangabeiras. Hoje eu vou falar aqui com a Bernadette e com a Maria Clara, que estão ampliando a casa, um open house, e também uma nova parceria que passa aí pelo Under, que eu vou conversar aqui também. Bem, eu já estive aqui gravando com vocês na inauguração. Isso há quantos anos atrás? Há 8 anos atrás, a gente inaugurou a Atmo, né? E consolidamos aqui o nosso trabalho na Avenida Bandeirantes, porque a gente também tem uma em Lourdes, né? A de Lourdes já tem 20 anos. E focado em quê? Em roupa? Em roupa casual, esporte fino. E também a gente sempre trabalhou com números maiores, né? Nós fomos pioneiras em trabalhar. No início foi isso, quando eu gravei aqui. No início foi o plus size, que nós fomos pioneiras em trabalhar com plus sizes. Mas o que, que acontece? A mulherada começa a gostar da nossa roupa e hoje a gente é all sizes. Nós trabalhamos com todos os números, atendemos todas as mulheres que querem andar bem vestidas com o nosso estilo. Tá, nesse novo espaço, Bernadette, além do Under que eu vou conversar, agrega aqui também o quê? Adornos, peças? Isso, a gente vai trabalhar com aluguel de roupas de festa e com desenvolvimento também, o primeiro aluguel, né? Quando a pessoa noiva, né? Também noivas, damas, né? Madrinhas. Então, assim, essa roupa para o casamento vai estar aqui, né? Para o aluguel, para eventos de formatura. E é isso, a gente está acreditando muito, mesmo, né, com essa economia instável, a gente está botando assim para frente mesmo, acreditando que existe esse espaço. Para o aluguel também? Para o aluguel de roupas, né, de festa, é um mercado novo. A mulher brasileira essa lacuna não é no muito mercado? Acostumada, é uma lacuna no mercado, porque a mulher brasileira não é muito acostumada com essa coisa de alugar, né? Então, é uma novidade que eu acho que é uma tendência mundial que está rolando. E a gente percebeu essa vibe, vamos dizer assim, que é uma tendência forte, que veio para ficar. Eu acho até, inclusive, que o exclusivo é a pessoa e não a roupa, né? Então, bem, isso é muito bacana, né? O que vem, essa parceria vem agregar? Olha um pouquinho para lá. Somando, né? Veio mesmo para somar, né, gente? Então, assim, foi uma parceria muito top, muito boa, né? Nos unimos as forças. Eu entrando na Atmo, né? Atmo Under agora, né? Eu sou estilista, formado em Milano, né? Fiquei 8 anos fora, tenho um espaço também fora, né? Visto já também algumas globais, também. Né, estamos aí com essa ideia maravilhosa, com a colocação de vestidos, né? Com moda festa. Mas são todas criação sua? Todas as criações minhas. É. Isso. Quantos modelitos nós temos aqui hoje? Aqui na loja hoje deve ter cerca de uns 400 modelos, mais ou menos, isso. Então não tem grilo aí de não, temos de mulher, trombei com o olho. Não. Temos todos os tamanhos também. E modelos exclusivos também, peças únicas, né? E também confeccionamos o modelo que a cliente quiser também. Desenho vestido, temos os tecidos para mostrar também, né? Tecidos a gente traz de fora também, exclusivos, único. Realizamos sonhos. Tá feliz? Feliz todo mundo? Muito champanhe para todo mundo hoje, champanhe, então? Champanhe para todo mundo. Então vamos lá, parabéns para vocês, tudo bom? Sucesso, saúde. Né? E mais um exemplo aí que o Brasil tem que andar e está andando. É isso aí, obrigado.